De hoje, vamos conhecer uma entidade que nasceu e se desenvolveu dentro de uma comunidade de Porto Alegre. Suas existências se entrelaçam com vínculos muito fortes. É a Pequena Casa da Criança. Eu estou na direção da Pequena Casa da Criança desde o ano 2002, que por ocasião do falecimento da fundadora, irmã Nelly Capuzzo. A irmã Nelly Capuzzo criou a Pequena Casa em 1956 e, com pulso forte, selou o seu destino durante quase 5 décadas. Ficou vácuo o seu lugar e eu fui encaminhada pela Congregação das Missionárias de Jesus Crucificado para dar continuidade à missão aqui na Vila Maria da Conceição. A Vila Maria da Conceição está localizada na zona leste de Porto Alegre, inserida no bairro Partenon. Nós aqui temos uma missão que inicia atendendo a criança com 2 anos e meio na educação infantil e vamos até o idoso, que não tem limite de idade. Meu nome é Janice Macena de Lima. Eu fui contratada pela instituição há muito tempo para fazer parte do convênio Estafeta e hoje esse programa é denominado Adolescente Aprendiz. Depois, com o passar do tempo, a instituição me efetivou como assessora de unidade, fazendo a parte de articulação com voluntários, fazendo a parte de mobilizações solidárias e entre outras atribuições. Eu faço todo o acolhimento, o acompanhamento e vejo no que o voluntário pode estar somando com a instituição. É um trabalho gratificante, recompensador e é lindo ver cada um cedendo um pouco do seu tempo, da sua energia em prol dos mais necessitados. Estou aqui há 4 anos e tenho esse grupo que está muito bom de trabalhar, elas são muito interessadas e nós fazemos com o resultado dos nossos trabalhos e mais as doações que a gente recebe, a gente faz 2 feiras por ano, procura tirar algum dinheiro para a instituição. E também beneficia a comunidade, o pessoal daqui, porque se vende coisas às vezes muito boas por um preço bem razoável, né? Então acho que é bastante interessante para mim, pelo menos, esse trabalho. Eu acho que traz alguma contribuição aqui para o pessoal. São dezenas de atividades voltadas às pessoas da comunidade e das redondezas. A entidade sobrevive das contribuições de empresas e de pessoas físicas. Diariamente nós atendemos uma base de 600, 700 pessoas, né? Então a gente multiplica isso no mês, mas normalmente são as mesmas pessoas atendidas. Não contabilizamos os atendidos pela unidade de saúde, que isso é um dado restrito a eles. Mas a casa aqui acolhe desde a criança, então os adolescentes para os cursos. Diariamente nós servimos uma base de 600, 650 refeições, né? Desde a criança até o nosso colaborador, que também recebe, né, a sua alimentação. A Pequena Casa desenvolve projetos junto ao Conselho Municipal de Direitos da Criança e junto a entidades da área privada, como o SESC e a Fiergs. Sabendo da nossa necessidade, e tem alimentos que seriam jogados fora, não é? Então, sabendo que nós aqui aproveitamos, eles fornecem, nós buscamos e começa a fazer parte do nosso cardápio quando é alimento, ou se são roupas, não é? Então a gente tem um brechó que a gente coloca ali um preço bem, bem baixinho, mas que também é para educar a cidadania. A entidade tem espaço para atender crianças no programa de educação infantil. Um convênio com a prefeitura propicia o atendimento de 350 crianças que permanecem durante todo o dia na escola. Os responsáveis trazem eles à escola, são os responsáveis que fazem a matrícula, né, que vêm conversar conosco. Eles recebem pela manhã, café da manhã e almoço. À tarde, eles recebem um lanche da tarde e mais a janta, né. Todos os professores são especificados para a função, então todos são graduados, pós-graduados dentro da sua função. Eles têm aula especializada de judô, yoga e educação física.
né? Temos espaços diferenciados para o desenvolvimento infantil. Então, a gente tem uma sala lúdica, que é a sala de referência para o desenvolvimento só da educação infantil. Então, uma sala de brincar direcionado. Temos uma videoteca, que é uma sala que estimula a questão da leitura, né? Então, nesse espaço, eles sabem que é um espaço de leitura, de aprendizado. Temos uma sala de jogos e uma sala de pintura, porque a gente ocupa o nosso espaço pensando em eles terem momentos diferenciados de aprender. Quem não consegue acompanhar todo o conteúdo, pode assistir às aulas de reforço oferecidas no turno inverso. Temos uma sala de reforço escolar, que o nosso plano de ação deste ano é destinado à alfabetização dos alunos. Então, a gente tem uma professora destinada exatamente para o reforço deles, para a alfabetização. Então, é dentro do turno da escola, eles saem um pouquinho da sala, têm essa atividade e retornam para a sala de aula. E tem a questão da troca, né, entre a professora do reforço e a professora titular da sala. As professoras todas têm um acompanhamento pedagógico pela supervisora, né, que é um acompanhamento de projetos, de sala de aula direto. Trabalham coletivamente e individualmente, dependendo da necessidade da escola e da necessidade do aluno. As atividades lúdicas são fundamentais na formação destes pequenos cidadãos da Vila Maria da Conceição. Elas podem ser oferecidas através de forma regular, em cursos ou modalidades esportivas. Ou ainda, através do Serviço de Atendimento Socioeducativo, o SASE, que promove o acesso ao esporte e à cultura em atividades nas áreas de dança, informática, artes plásticas. Eles têm oferecidas várias atividades. Eles têm oficinas de artesanato, educação física, música, eles têm oficinas de capoeira. Agora eles estão realizando a confecção de jogos de vareta, né? Que daí eles participam da produção e é mais um momento para a gente poder conversar, do cuidado, de interação, de participar com um colega. A pequena casa conta com a participação do trabalho de voluntários. Atualmente conta com 59 voluntários que podem atuar como oficineiros, professores, na informática, inclusive na área da saúde. Cuidar o sal na comida, que eu já te falei, né? Fazer direitinho. E fazer o controle medicamentoso, tomar o remédio na hora certa, conforme a receita. A pergunta se como eu comecei a voluntariar, então eu tinha essa intenção, já participei de algumas outras atividades na minha vida privada, na minha vida familiar. Lembro muito da minha mãe e do meu pai, que sempre tiveram esse declínio também. E a partir dali, até em homenagem a ela, eu posso dizer assim, eu digo, não, vou dispor um pouquinho também do meu tempo para fazer alguma coisa. E desde então eu resolvi aceitar esse convite e brigar comigo mesmo, que é complicado a gente chegar aqui pela profissão, mas estou conseguindo e quero conseguir mais tempo. Tento cativar alguns colegas também para fazer isso, né? E assim a gente vai fazendo. Ajibê, vira rápido. Vamos rápido. Aí, empurra, isso. Aê. Meu nome é Flávio Martins. Eu sou professor de judô desde 1960. Eu comecei como instrutor na Sojipa, né, junto com o professor Inata. E desde o ano passado, desde março do ano passado, nós estamos fazendo o projeto judô da Pequena Casa da Criança, aqui na Maria da Conceição. Nós temos aqui no total por volta de 70 crianças, que nós fizemos um total de 4 aulas. Ajuda, vai, pega. Ó, pegou aqui, ó. Isso, cara. Tu pegando no ombro aqui e pegando na manga, tu faz ele virar de costas. E já imobiliza ele. Nós temos um apoio, tá, de uma empresa que nos ajuda em tudo, tá? Ela fez a compra de todo o pessoal. Eu tive um encontro com um empresário lá na Sojipa e ele estava interessado em montar judô aqui na Pequena Casa. Ele já coopera com a Pequena Casa há bastante tempo. Então, nós estamos montamos isso aí já faz um ano. O ano passado, 30 alunos passaram da faixa branca para a faixa cinza. Esse ano tem mais alunos para fazer o mesmo projeto. Giovanni é outro voluntário. É responsável pelo conteúdo nas redes sociais e pelo programa de qualidade. E eu sou responsável pela comunicação e pela qualidade.
Então eu cuido das redes sociais, né, para fazer postagens, mostrar o nosso trabalho aí diário, deixar as pessoas sabendo e vendo fotos do que a gente faz. E com o Twitter também, né, o site da Pequena Casa da Criança e o nosso canal no YouTube também com alguns vídeos. A qualidade também é o setor que eu estou envolvido agora e a gente está em busca de melhoria dos processos sempre, né? E para também depois ir atrás de prêmios, por exemplo, PGQP, que nós ganhamos em 2012 também. Então, é isso aí, para melhorar mesmo, aumentar a produtividade, só fazer o bem, né? Promover a inclusão do jovem no mercado de trabalho também é um dos focos da Pequena Casa. E alguns desses jovens que agora estão aqui já passaram por vários programas. Eu inicio aqui desde pequena. Então, praticamente todas as atividades que teve aqui eu participei. Hoje eu trabalho na Protase como recepcionista. Só que eles me veem, eles me treinam no caso, né? Como uma secretária. Outra jovem aprendiz fez um caminho inverso. De outra comunidade, Lavínia veio para a Pequena Casa para ter uma oportunidade de primeiro emprego. Eu conheci a Pequena Casa, como eu disse, no ônibus. Eu estava conversando com uma mulher e ela disse que ela conseguiu a oportunidade aqui do primeiro emprego dela aqui. No caso, o aprendiz aqui. E eu vim me inscrever, fiquei um ano na lista de espera e me chamaram um dia para vir participar de uma seleção para trabalhar ou no escritório de advocacia ou num banco. E a questão de férias do 13º e fundo de garantia de vocês? Se chegar a alcançar um número X de faltas, reflete ali. Antes de conhecer a Pequena Casa, eu pensava que o mundo do trabalho assim era como um obstáculo que eu tinha que passar por isso e seria difícil até conseguir um emprego, uma oportunidade sendo tão nova. Então, quando eu consegui, nossa, foi muito bom, porque é muito difícil. E o bom, assim, é que a Pequena Casa ensina a gente a como lidar com muitas coisas, situações, que se a gente tivesse em algum outro lugar, digamos, em um supermercado, que não tivesse a estrutura de ter um professor para te educar, te falar, a gente não teria como saber como agir em algumas situações. Trabalhar com ética e respeito e promover essas duas qualidades é fundamental para quem está disposto a desempenhar as suas funções aqui nesta instituição. Valores como ética, respeito, né, carinho, amor ao próximo, o cuidado consigo e com o outro, com o ambiente. Até porque eles têm uma realidade bem difícil, então a gente procura mostrar outras coisas, né? Então eles valorizam o que eles têm, o que eles vivem e o todo o novo que eles conhecem. Então a gente trazer o certo e o errado com realidades distintas é diferente. Então, te colocando na situação, te colocando no lugar do outro, e aí tu pode sentir o que é bom pra ti, então o que eu posso proporcionar de bom pro outro, ou se não é bom pra mim, também não é bom pro outro, né? Então, o carinho, o cuidado, eu acho muito importante. A linha de trabalho fica muito clara quando conhecemos outra moça que se criou na comunidade sob os cuidados dos projetos da Pequena Casa. Meu nome é Kathleen, tenho 19 anos. Eu entrei na Pequena Casa com 13 anos. Morei aqui até meus 16 anos, agora eu moro perto. No trabalho educativo, no serviço de convivência, eu saía da escola e vinha para cá. Agora, depois eu fui para o Jovem Aprendiz, fiquei meus 2 anos de Jovem Aprendiz lá. Agora estou trabalhando aqui, né? Consegui uma oportunidade. E estou gostando bastante. E agora minha filha também está aqui com nós, né? E eu vejo que é uma boa por tudo, né? Tudo que a Pequena Casa já fez, tantas outras pessoas que também que eu conheço, que saíram daqui agora estão, né, em outros lugares, bem legal, tão bem.